Guardiã, eu a saúdo em nome da luz. Queria conversar com você. Obtenha a relíquia e poderemos conversar. Você enfrenta um Elixir que conquistou muitos seguidores. Eles estão dispostos a dar suas vidas para protegê-lo. Mas não sei se é por lealdade ou medo. O nome dele é Eirask. Tenha cuidado. Eirask só vai confrontar você depois que esgotar todos os subordinados dele. Prepare-se, guardiã. Disse a verdade. Eu solicitei uma negociação com Eramisquel. Não sei se ela vai concordar, mas eu precisava tentar. Eu nunca vi Misraxkel tão assustado. Não sei porquê, mas sei que ele não tem medo da Eramis. Escriba Aido, aqui é Eramisquel da Casa Salvação. Respeitarei as antigas tradições. Atenderei a sua solicitação. Obrigada, Eramisquel. Estou ansiosa para a nossa reunião. É o que você diz. Mas saiba que uma negociação não adiará a destruição da sua casa se você continuar no meu caminho. Espero que nós possamos chegar a um acordo.
Não me faça